tá babando. Ela é bebezinha, Miguel. Ela tá babando. Sim, tem o quê? E ela babar vai cair, é o brinquedo. Não tem nada não. Não fica não, amiga. É bebezinha. A baba dela não cai não, assim. A Maia. Passa uma filhinha de carro. Separa os carros pra brincar com os carrinhos.